O novo coronavírus pode parar a produção de carros no Brasil. A China é o maior fornecedor de peças com 13% do mercado nacional. E a remessa de produtos vindos por navios também enfrenta dificuldades com a epidemia. Hoje, a ANFAV, a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, deu o alerta. Nós temos estoque para continuar produzindo para as próximas semanas, mas também tem risco. Tem risco de alguma parada de produção final de março? Existe. Existe risco de parada de produção em abril? Existe. Além da falta de peças importadas, o setor automotivo também enfrenta a queda na produção de veículos, que no mês passado chegou a 400 mil unidades, quase 21% a menos na comparação com fevereiro de 2019. E a baixa demanda dos mercados vizinhos, como Argentina e Chile, também influenciou na exportação de veículos, que registrou queda de 7% em fevereiro e acumula retração acima dos 11% nos dois primeiros meses do ano. As questões estruturais do Brasil inibem a exportação. Então tem muita gente falando de abertura do país e facilitação da importação e eu vejo muito pouca gente falando como resolver, ajudar a viabilizar as exportações. Depois do coronavírus ter provocado o cancelamento do Salão do Automóvel em Genebra e Pequim, a Anfávia anunciou hoje que o de São Paulo, um dos mais importantes da América Latina, também foi adiado para o ano que vem. A decisão não foi tomada por causa da epidemia, mas para reduzir custos. Nossa primeira prioridade é ajustar ou alterar, ou recalibrar o formato do salão usando o curso. A gente não está nessa fase de discutir ainda o local, mas tudo está na mesa.